Olá! No último vídeo, nós conversamos sobre atualidades em desenvolvimento de medicamentos. Buscamos entender quais são as etapas e como funciona o processo de transformação de um composto desconhecido em um medicamento a ser disponibilizado para as pessoas. Hoje, nós vamos falar sobre as duas primeiras etapas desse processo. Com a Nathalie, vocês vão entender quais são as fontes da descoberta de fármacos e como funcionam os modelos de eficácia. Depois, eu retorno um pouquinho para falar sobre ensaios pré-clínicos. Bom, e de onde vêm os medicamentos? Então, conforme a gente comentou, eles podem ter fontes naturais, sintéticas ou biossintéticos. Por exemplo, eles podem ter sua origem nas plantas. Aqui está representada uma folha de cannabis, da qual extrai o canabidiol, tem bastante potencial terapêutico para o tratamento da epilepsia e também de alguns outros transtornos psiquiátricos. Além disso, os medicamentos podem ser extraídos de micro-organismos, como fungos e bactérias. Se vocês lembrarem lá do histórico, a gente falou da penicilina, que é um antibiótico extraído de um fungo do gênero penicillium. Animais também podem ser fontes de fármacos. Os animais também podem ser uma fonte de medicamento. O captopril, por exemplo, que é um antipertensivo bastante utilizado no Brasil, tem a sua origem no estudo de veneno de jararaca. A síntese laboratorial também pode ser uma fonte de novos medicamentos. Como a gente também comentou lá no episódio de histórico, o ácido acetilsalicílico. E a última fonte que a gente vai comentar hoje é a biotecnologia e bioengenharia. Essa área é relativamente nova no desenvolvimento de medicamentos, e ela é uma área bastante ampla, engloba terapias gênicas, terapias com anticorpos e alternativas de imunização, como o desenvolvimento de vacinas. Se vocês lembrarem do episódio de atualidades, o Gui comentou com vocês que o início da pesquisa e o fim da pesquisa geralmente é o indivíduo, um problema que as pessoas têm para qual eu preciso de um tratamento e é assim que eu vou atrás de um medicamento, né? Então, aqui eu tenho uma pessoa que está com sintomas respiratórios, está com uma doença respiratória. Examinando esse paciente, eu descubro que é uma doença viral, uma pandemia que a gente está vivenciando hoje de Covid-19. Os primeiros pacientes que tiveram os sintomas respiratórios e tiveram identificado o vírus SARS-CoV-2. E depois que eu identifico, então, o causador da minha doença, o processo patológico que eu quero investigar um tratamento, né? Uma das alternativas de eu estudar isso são os modelos in vitro. Então, se eu sei, por exemplo, que esse vírus infecta células pulmonares, eu posso tentar cultivar no meu laboratório culturas de células pulmonares também. E aí eu posso infectar essas minhas culturas de células e ver como elas se comportam, ver se elas morrem, o que que elas secretam, qual o tipo de resposta celular que eu estou tendo. Porque muitas vezes ela é igual ou muito parecida com a resposta celular que o paciente está tendo também. Outro modelo que eu também utilizo para estudar uma doença ou estudar potenciais medicamentos para uma doença são os modelos in vivo, os modelos animais. Então eu posso pegar o meu roedorzinho e infectar ele com o vírus que eu quero estudar também. E se eu conseguir infectar e ter uma resposta interessante nas minhas culturas de célula e nos meus modelos in vivo, eles estão validados para busca de medicamentos também. Lembrando que muitas doenças humanas não acometem animais, mas a gente consegue estudar aspectos importantes neles, componentes dessas doenças, né? Vários modelos animais compartilham com o ser humano diversos processos fisiológicos, diversos mecanismos de funcionamento do corpo. E mecanismo de desenvolvimento dessas doenças, demonstrando a utilidade, né, a importância dos modelos animais nesse tipo de estudo. Bem, as minhas culturas de células tiveram respostas interessantes à minha doença modelada, os meus modelos in vivo também. E aí eu comecei a testar nesses modelos, tanto in vitro quanto in vivo, o meu medicamento em potencial. Eu quero ver se ele é eficaz, se ele funciona para tratar, no caso aqui do nosso exemplo, uma doença viral. Teve um resultado legal. Tanto as minhas culturas de célula quanto os meus animais se recuperaram melhor, morreram menos. Então, o meu medicamento funcionou
para o que eu queria estudar. Melhorou esses aspectos que eu consegui modelar, aí eu tenho indícios da eficácia desse medicamento para seguir a minha pesquisa e desenvolvimento para tratar a doença humana que eu estou tentando estudar, certo? Então, os modelos in vitro e in vivo são imprescindíveis para determinar a eficácia do meu medicamento, para ver se ele é eficaz e poder seguir as próximas fases do desenvolvimento, certo? Além dos estudos de eficácia, como a Nathalie citou, existem outros estudos que compõem esse conjunto necessário ao desenvolvimento pré-clínico de medicamentos. Os estudos de eficácia vão variar bastante de acordo com o uso pretendido desse candidato a medicamento. Se o uso pretendido é como um analgésico, é necessário mostrar nos ensaios de eficácia que ele resolve a dor. Se o uso pretendido é como um antiviral, como no exemplo da Nathalie, é necessário mostrar que ele combate a presença do vírus. A partir de agora, os outros estudos, eles não estão preocupados em mostrar a eficácia. Embora eles também dependam do uso pretendido do medicamento, eles estão preocupados em mostrar a segurança desse candidato a medicamento ou dar suporte à análise de segurança. O primeiro ensaio que eu falo para vocês é um ensaio de farmacocinética. Com toda certeza, vocês já devem ter percebido que existem medicamentos que a gente toma de 8 em 8 horas e outros uma vez por dia, por exemplo. Por que que isso acontece? Bom, dentro de um comprimido, aquele fármaco ele precisa ser absorvido pelo corpo, distribuído, depois ele vai ser metabolizado e também excretado. É com base nesses quatro conceitos de absorção, distribuição, metabolização e excreção que eu falo para vocês de uma das principais informações que a gente precisa obter de um candidato a desenvolvimento em medicamento. Para exemplificar isso, eu trouxe um gráfico e eu gostaria de mostrar para vocês. Aqui nesse eixo da esquerda, nós temos a concentração do fármaco, a quantidade dele no plasma, e aqui embaixo o tempo. Veja que uma injeção intravenosa, direto na veia, a quantidade do fármaco começa lá em cima e depois ela vai descendo à medida que esse fármaco vai sendo metabolizado e excretado. Quando via oral, na forma de um comprimido ou cápsula, por exemplo, existe primeiro uma fase de absorção, onde a quantidade desse fármaco vai aumentando no corpo, no sangue, e depois isso vai ser distribuído, metabolizado e excretado. Já nessa linha cinza, aqui de baixo, que também é administração via oral de um fármaco, notem que com o passar do tempo, a concentração desse fármaco disponível no sangue é menor do que a do fármaco da linha preta. Isso se deve a uma desigualdade na capacidade de absorção desse fármaco. Sem entrar em muitos detalhes técnicos sobre a farmacocinética, o que eu quero mostrar é o seguinte: entender a quantidade de fármaco disponível no sangue e por quanto tempo essa quantidade é relevante vai nos ajudar a estabelecer a periodicidade das dosagens e também vai auxiliar nas análises da toxicologia, que eu vou explicar logo mais adiante, e nos próprios estudos de eficácia. Em seguida, nós temos a genotoxicidade. A toxicidade é um material genético. Esses estudos buscam entender a capacidade de um composto em causar estresse, causar dano ao material genético, promovendo, por exemplo, mutações. Isso é importante de se avaliar porque um composto mutagênico pode causar aborto, anomalias congênitas, câncer e por aí vai. Como é que isso é avaliado em ensaios pré-clínicos? Existem muitas formas, eu trouxe aqui para vocês uma forma bastante simples. Como é que funciona? Bom, existem bactérias que foram manipuladas para que sejam incapazes de produzir um aminoácido que elas precisam para se desenvolver. Essas bactérias, elas são cultivadas nessa plaquinha, que vocês estão vendo no slide, num meio de cultura que não tem o meio, o aminoácido que elas também não produzem. Portanto, nesse cenário, elas não se desenvolvem. Qual que é o lance do teste? Bom, quando você coloca essas bactérias na presença de um mutagênico, esse mutagênico vai causar mutações e vai permitir com que ela passe a produzir esse aminoácido que ela antes não era capaz. Como consequência, quando o composto é mutagênico, essas bactérias passam a se desenvolver e você vê a presença delas na placa. Toxicologia geral. Esses são um dos estudos mais importantes nos ensaios pré-clínicos. Eles buscam entender o impacto da administração de um candidato a medicamento na estrutura e na funcionalidade dos órgãos. Eles estão baseados em três conceitos principais: o da severidade, reversibilidade e relação com as doses e a exposição ao fármaco. Quanto maior a dose, maior a chance
de ter um efeito. O objetivo desses estudos é definir uma dose segura para o primeiro uso em humanos, caso esse medicamento chegue à fase de estudos clínicos, e também conhecer os riscos desse candidato. Não é porque ele tem riscos que ele não pode ser utilizado, mas a gente precisa conhecê-los para poder administrá-los. Os estudos eles podem durar de poucas semanas a vários meses, tudo depende do uso pretendido. O que é o uso pretendido? Bom, se esse meu candidato é medicamento, ele viria a ser um analgésico para uso agudo, quando alguém tem uma dor nas costas, a duração do uso desse medicamento é menor, então os estudos de toxicologia também vão ser um pouquinho mais curtos. Se esse candidato a medicamento, na verdade, é um candidato a um quimioterápico, por exemplo, para ser utilizado no câncer de estômago, o uso pretendido é muito mais longo, então os estudos de toxicologia também vão ter que acompanhar esse uso. Uma outra questão importante é a via de administração pretendida. Se esse fármaco que eu estou tentando desenvolver, ele vai ser utilizado por via oral, todos os estudos de toxicologia, e não somente os de toxicologia, precisam utilizar a mesma via de administração. Se é um fármaco que vai ser utilizado por injeção direto na veia, os estudos também precisam avaliar dessa maneira. Mas e aí, o que é analisado num estudo de toxicologia? Só para fins de exemplo, eu vou citar algumas coisas para vocês. Desse ratinho aqui, digamos que ele tenha passado por um estudo de toxicologia, nós analisaríamos a urina dele, vários parâmetros da urina, o consumo de água e ração, uma análise bastante detalhada do sangue, a perda ou o ganho de peso, além, claro, da análise macroscópica e microscópica de vários órgãos essenciais. Um outro tipo de estudo nos ensaios pré-clínicos é a toxicologia reprodutiva e do desenvolvimento. Esses estudos, como o nome sugere, estão mais preocupados com a avaliação dos riscos do candidato a medicamento na prole, ao desenvolvimento da prole e também à reprodução. Por que é importante avaliar a toxicologia reprodutiva e do desenvolvimento? Bom, nós temos um exemplo muito triste sobre isso na nossa história, que é a talidomida. Provavelmente alguns de vocês já ouviram falar sobre isso. A talidomida, ela causa má formação de membros e grávidas que utilizaram esse medicamento durante a gravidez acabam gerando crianças com má formações de braços e pernas. Esse efeito da talidomida até chegou a ser estudado, mas não apareceu nos poucos estudos que foram feitos e só passou a ser realmente conhecido quando o efeito foi observado já nessa tragédia em humanos. Só para citar alguns exemplos do que é avaliado nesse tipo de estudo, eu cito a morte pré e pós-natal dos filhotes, alteração de gestação, alterações nos órgãos reprodutivos, infertilidade, contagem de gametas e por aí vai. Seguindo na mesma linha, a gente chega nos estudos de carcinogenicidade, que servem para avaliar os riscos de desenvolvimento de tumores. Esses estudos são incríveis, eles são os mais caros e os mais demorados de todo o desenvolvimento pré-clínico de medicamentos. Eles chegam a 24 meses de duração e movimentam uma quantidade absurda de pesquisadores e de animais. É a análise mais detalhada e completa de todos os estudos até agora. E uma curiosidade interessante é que eles são dispensáveis no caso em que o uso pretendido desse medicamento, que está em desenvolvimento, é para pacientes com expectativa de vida 2 a 3 anos ou menor. Isso porque, aí, num paciente que tem essa expectativa de vida curta, o risco de desenvolver um tumor não é tão relevante. Por último, eu trago para vocês a farmacologia de segurança. Ela é uma área relativamente nova dentro do desenvolvimento pré-clínico de medicamentos e busca avaliar o impacto do candidato a medicamento no sistema nervoso central, no sistema cardiovascular e no sistema respiratório. Essas são áreas não muito bem cobertas pelos estudos que eu citei anteriormente. São centenas de avaliações diferentes. Eu vou citar apenas duas para ilustrar o objetivo da farmacologia de segurança. O primeiro é o teste do Rota-ROD, que consiste num cilindro giratório em que o animal é posicionado sobre esse cilindro e tem que acompanhar o movimento giratório. Normalmente, os ratinhos, por exemplo, são exímios equilibristas e eles conseguem acompanhar esse movimento giratório tranquilamente. Porém, quando o composto administrado tem algum tipo de efeito sedativo, os animais tendem a desequilibrar e cair desse cilindro. Um outro tipo de teste que é realizado é o eletrocardiograma. Se você tem algum tipo de medicamento controlado em casa, existe uma boa chance de você encontrar na bula
alguma menção a algo como prolongamento do intervalo QT. Bom, esse é um risco cardiovascular que é avaliado por esse tipo de teste. E ele tem tido muita atenção ultimamente por causa da cloroquina, que pode causar prolongamento do intervalo QT e arritmias. Bom, infelizmente, nós não temos tempo hábil para passar por detalhes desses testes que eu citei anteriormente para vocês, nem as exigências regulatórias específicas de cada um deles. Mas eu queria citar que, de maneira geral, a agência regulatória vai exigir que esses ensaios sejam também realizados numa segunda espécie não roedora. De maneira geral, tá? Existem algumas exceções. Geralmente o que se faz é utilizar rato ou camundongo como espécie roedora, e as espécies não roedoras ficam em torno de coelho, suíno, cão ou primata não humano. Eu queria destacar também que tudo isso que a gente conversou aqui está mais bem descrito lá no guia da Anvisa para a condução de ensaios não clínicos de toxicologia e segurança farmacológica necessários ao desenvolvimento de medicamentos. Então, se tiver alguma dúvida, vocês podem, claro, entrar em contato com a gente pelos comentários do vídeo, mas podem também, para os mais interessados, buscar diretamente na fonte da Anvisa. No fim de todo esse processo, quando você tem todas as informações que você precisa do seu candidato a medicamento, pelo menos para conseguir a aprovação inicial, você submete esse dossiê de informações para a agência regulatória no Brasil, a Anvisa, para que ela julgue esse material e autorize ou não a condução de ensaios clínicos, que essa é a fase seguinte. No vídeo seguinte, a gente vai conversar sobre os ensaios clínicos, as fases 1, 2, 3 e 4, para entender o que que acontece e como isso se compara com o que a gente está falando até agora. Valeu!